pessoal, os curandeiros aqui. Quem quer? Comigo, Carlinhos Machado. Fio Rendeiro. Luiz Domingues. Tata Martinelli. E a gente tava ensaiando pro show que a gente vai ter dia 20 de setembro no Shopping Jardim Sul, no teatro. Um show espetacular. Abertura da banda Boca do Céu do Laertes Arrumor e de Luiz Domingues e Carlinhos Machado. E em seguida, os curandeiros. Lançamento do livro novo do Luiz Domingues, Boca do Céu, primeiro volume da minha autobiografia. E do CD ao vivo dos curandeiros, pronto pra festa. Vem!